Capítulo 97, terça-feira, 19 de setembro. Vito alega a Vera que deseja tomar conta da parte do café do Montemercado. Mostrando o serviço, Vito deseja que Glaucia aprove os novos cafés. Glaucia expressa pouca importância. Enzo inicia o trabalho duplo na Monte Holding e no SEC. Liv esbarra em Sofia e derruba a caixa de miçangas e acessórios da novata, o que gera uma má impressão. No Montemercado, Vera anuncia as crianças do lado torre que vai patrociná-las no campeonato. Julieta conhece Sofia e pede para ela visitar o SEC e se apresentar ao pessoal do bairro. Na academia, Mauro convida Mariana para sair e ela nega, dispensando judoca e falando que deseja ser apenas amiga. No último momento da inscrição no SEC, Sofia resolve integrar a equipe do lado vila. Julieta, Theo e Patrick explicam para Sofia sobre a rivalidade com o lado torre. Lívia não gosta da ideia de Sofia completar o time. No elevador do condomínio, Mauro diz para Thelma que é apenas amigo de Mariana e chama Thelma para sair. Mariana baixa o aplicativo de relacionamento. Theo comenta com Patrick que Sofia é incrível e bonita. Na casa de Julieta, Lívia assume para a amiga que não gostou de Sofia e que a novata se aproximou rápido demais. Pórcia descobre que Fausto criou um perfil para ela em um aplicativo de relacionamento sem sua permissão e fica furiosa. No quarto de Romeu, Karen encontra a foto antiga dele com Julieta. Romeu entra no cômodo e fica bravo por Karen mexer nas coisas dele. Romeu admite para Karen que voltou a falar com Julieta, e Karen reforça que a convivência com Julieta pode arruinar a equipe do lado torre. Vera pede para Karen ficar de olho em Romeu e não deixar o filho se aproximar de Julieta.